Puma tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e o rolo! O Lécio jogando bola! Belo domingo, bola! Lulu! Eduardo Costa! Recolhe o Tcheco! Bustos! Disparo de longe! Minha peça da guarda, Josá! Que defesa essa, Coutinho! Volta pra corna! Toma curtinha! Na área! Aqui está o chute! Ela foi alta demais! Precisa colocar o goleiro para trabalhar. O gol! Bota um gol de vantagem. A bola foi lá onde a cruz já dorme. Ei, garotinho, você acredita que ela não caiu? Marcelo Costa. Wesley. Marcão. Agora eles têm o domínio. Tcheco. Perderam o domínio. Marcão. Parou, é falta. Guarda bem a bola na passagem. Realmente é uma grande oportunidade de essa bola, né? Poderão marcar. Essa bola saiu com força, mas sem direção. Por cima. Bom corte de bola. Olha o avião da WebJet informando o tempo. Minutos do segundo tempo. WebJet linhas aéreas. Voar é simples. Mal pra Dedéu, mandou lá na Gabriel Gilson. O que é isso? Garotinho, isso aqui é futebol de campo, rapaz. Não é futebol americano, não. Assim que tem que defender. O goleiro não ficou debaixo do gol, saiu e defendeu a bola. Anderson Pico. Parou, falta. Uma boa bola na área. Final de primeiro tempo. Treinadores vão encher os ouvidos dos jogadores nesse início de intervalo. Tá na grama, tá no pé, tá no ar. A bola vai rolar e rolou. O Lécio jogou de bola. Viva minha torcida! Viva a minha, o meu perdão! Aqui tem uma boa oportunidade para o cruzamento. Pra Vara! Atirei o pau do Diego!
perdeu a bola. Encontra um companheiro, vai mais, garotinho. Continua com a bola. Poderá chutar bem. Eduardo Costa. Ainda não terminou. Passou mal, Bradedel. Realmente ele está com muita confiança. Invadiu, penetrou na área. É agora. Eduardo Costa. Domina Diego Souza. Agora dentro da área. A bola de gol. Golaço! Gol! A poucos minutos do final. Isso nos põe com firmeza o mando da partida. Esse é o segundo. Grandes narradores do futebol brasileiro. E hoje com o José Silvério. Ele domina, rompeado e gritado com o seu quarto. E passa pela direita, por dentro vem Itamar, vem Cristian também. Ele trocou para ele, Cristian de primeira para lá. Dominou, sentou, que golaço! E na defesa do Valeri, que golaço! São os campeões da Liga Italiana.